fui preso aí em Espanha, já aí a Cortegada, aí à frente. E daí ainda me trouxeram aqui para a ponte. Estive aqui na ponte uma noite, fiquei na ponte uma noite. Esta fontinha foi feita por mim. Tudo a cair, tudo a cair, janelas partidas, tudo sem dono nenhum.